Gilberto, quero saber uma coisa. Você tá tudo bem? Semana passada fiz aquela brincadeira com você, o sorrisinho e tal. Eu prometi que hoje eu não ia fazer nenhuma brincadeira com você. Quero saber como é que tá meu tempo. Tá bem curto? Quão curto, assim? Eu tenho acesso? Pode colocar? É o quê? 40 minutos, Tiver. O que que é? Olha aí, que belezura! Uhum. Ai, que delícia! Vou até sentar. Eu vou até sentar, Tiver.